caso assustador que vem da cidade de Alpercata ainda é um mistério. O que pode ter acontecido com um idoso de 70 anos encontrado morto dentro de casa? A polícia trabalha com a suspeita de latrocínio, que é o crime de roubo seguido de morte. Esta casa, na Avenida Amazonas, na região central, foi o cenário do crime. Dentro da residência, objetos revirados. No chão, marcas da violência que terminou com a morte de Amós Lousada da Cunha. Ele foi assassinado, de acordo com a polícia, com pauladas na cabeça. A última vez que os amigos do senhor Amós conseguiram contato com ele foi na tarde dessa segunda-feira. Quando a polícia chegou aqui na casa dele, estava tudo trancado. Então eles ficaram preocupados e foi passando o tempo, passou a data de ontem toda, a noite toda, e hoje de manhã continuaram ligando e não conseguiu falar com o senhor Amós. Diante dessa situação, essa senhora teve a iniciativa de ir até essa residência, verificou pela janela e deparou com essa vítima caída ao solo da sua cozinha. Ontem eu liguei para ele o dia todo e ele não atendia, só deixava na caixa de mensagem. Aí a menina, que é uma amiga minha, olhou o portão que hoje estava aberto também. E eu entrei. E o DI estava aqui, ele estava saindo. Eu falei com ele, não vai agora não, DI. Espera aí que eu vou ver essa janela aqui, vou subir. E vou olhar, vou procurar dentro de casa. Aí eu entrei lá, quando eu entrei, aí encontrei a imagem dele lá, todo ensanguentado. Aí eu saí gritando, arrebentei lá a porta lá com a prancha lá de ferro e saí gritando, falei com o Daí, vai lá, chama as polícias para poder vir cá. Amós faria 71 anos na sexta-feira. De acordo com vizinhos, o idoso mudou para essa casa há mais de 3 meses. O celular da vítima, o dinheiro e nem a arma utilizada no crime foram encontrados. A casa está revirada, tem objetos mexidos e aqui está com características bem possível de ter sido um latrocínio. Pelo que a gente levantou até agora, isso aí cabe à polícia científica depois dar o parecer final, mas tudo indica que se trata um fato de latrocínio, ou seja, indivíduo chegar na residência para roubar ou para furtar nessa residência, ou do próprio senhor Amós, e a gente não sabe o que aconteceu lá dentro, eles acabaram o matando.